Olá, boa noite. Quem pode ter pedra nos rins? Infecção urinária acontece por quê? Beber pouca água pode prejudicar o funcionamento dos rins e da bexiga? Quer saber mais? Então acompanhe agora o Jornal da UFO. Fisioterapia para fortalecer os músculos do corpo. É assim que uma equipe de estudantes de professores da UFO ajudam pacientes com incontinência urinária. Saiba mais na reportagem. Neste exercício, Laurenice fortalece o quadríceps. Ela está aqui por recomendação médica para tratar uma incontinência urinária. Fiz uma cirurgia já há muitos anos, aí o problema foi, melhorou um tempo, aí depois voltou de novo, só que voltou pior, bem pior. E aí eu voltei no urologista, né? Ele me pediu o exame, eu fiz, aí foi constatado que não é problema de cirurgia, é um problema mesmo no músculo que tem que ser fortalecido. Na clínica de fisioterapia da UFO, além de casos como o da Laurenice, outros tratamentos são feitos, como fisioterapia para mulheres que operaram a mama depois de um diagnóstico de câncer. Mais ou menos 40 pacientes são atendidos atualmente por uma equipe de 6 pessoas, entre professores e alunos. O espaço é local de estágio obrigatório para os futuros fisioterapeutas formados pela UFO. A experiência aqui no estágio, ela é muito boa. Você pega casos que você nunca imaginaria, né? E isso contribui para o crescimento em geral. Contribui para você trabalhar com mais paciência com um paciente. Você descobre que cada paciente, ele é individual. Não, nenhum tratamento é igual. Por mais que todo um ou outro podem ter a mesma patologia, mas tratar um é diferente de tratar o outro. A professora Vanessa, da Faculdade de Educação Física e Fisioterapia, orienta estagiários na clínica. Aqui na clínica de fisioterapia, nós temos o estágio supervisionado do curso de graduação em fisioterapia na UFO, que é um estágio obrigatório, e nós temos então atendimento na área de urologia, ginecologia e obstetrícia, a homens e mulheres com disfunções nessa área. A incontinência urinária é mais comum em mulheres, mas também pode acontecer em homens. Alguns fatores podem aumentar as chances de o problema surgir, como obesidade, gestação ou envelhecimento. Como tratamento, existe a fisioterapia, que atua no fortalecimento da musculatura. E os resultados, tanto quem pratica quanto quem orienta, sabe dizer. São muito legal aqui, os professores, os estagiários que atendem a gente aqui são assim bem atenciosos com a gente. Existe uma melhora importante. É uma doença que compromete muito a qualidade de vida de homens e mulheres, causa muito constrangimento, isolamento social. Então, à medida que eles melhoram, eles sempre relatam assim uma gratidão à fisioterapia por ter alcançado essa melhora de qualidade de vida. Participar do Jornal da UFO de hoje, nós convidamos o doutor Adair José Batista, médico urologista. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite. E também aqui ao meu lado está a doutora Tereza Cristina Muniz, que é clínica geral. Boa noite, doutora, bem-vinda ao Jornal da UFO. Boa noite. Nós vimos agora há pouco a reportagem desse projeto que envolve o curso de fisioterapia da UFO. Doutor, um exemplo que foi apresentado é o problema de incontinência urinária. Quem vive com esse problema, o que pode ser feito para reduzir o incômodo? É uma grande dificuldade para as mulheres é controlar a urina depois de uma certa idade, com a hipotonia dos músculos perineais, né? Então é muito comum a mulher ter que procurar o ginecologista, e o ginecologista encaminha para o urologista para realizar a cirurgia, nos casos que não resolve com a fisioterapia. Então o urologista hoje tem um arsenal para cuidar dessas mulheres e também dos homens que têm incontinência urinária, né? Então existem alguns exames próprios para identificar se é uma hipotonia do músculo, se é um músculo fraco, ou se é o esfíncter, né, o músculo controlador da urina que está lesado, ou se é uma falta de hormônio estrógeno para a mulher. E no homem, se ele foi submetido a alguma cirurgia que interferiu na próstata dele. Então, existem muitos caminhos para a gente poder ajudar a quem tem incontinência. E esse tipo de problema, ele acontece geralmente mais com homens ou mulheres? Nos casos cirúrgicos, no homem, intervenção na próstata, hoje diminuiu bastante o problema da incontinência urinária no homem, mas quando surgiu
a cirurgia do câncer para a próstata. Então, houve uma época em que havia um aprendizado para essa cirurgia. E o esfíncter urinário, ele é muito próximo da próstata. Então, quando se retirar a próstata, lesava esse esfíncter. E esse paciente ficava com dificuldade de ter controle urinário. Hoje, com a evolução técnica, hoje já se faz até com robô a cirurgia, né? Laparoscópica, videolaparoscópica. Então, hoje já tem um refinamento da técnica. Os pacientes hoje operam de câncer de próstata e não ficam mais incontinentes. Mas existe recurso, né, para se corrigir esses casos de incontinência do homem. E a mulher, como ela tem as gestações, às vezes a obesidade, então há um acúmulo de gordura entre os músculos da região perineal, então existe um enfraquecimento desse músculo, ele perde a contração, a tonicidade. E nele relaxar, a bexiga vai tendo uma queda. E com isso, há uma perda de urina quando ela aumenta a pressão no abdômen. Quando ela tosse, quando espirra, quando conta uma piada. Então, a mulher normalmente anda com um protetor, né? Um absorvente para evitar os respingos que às vezes acontecem na lida social das mulheres. Ok. E doutora Tereza, falando em mulheres ainda, no caso das gestantes, após o parto, isso também pode acontecer? O que você percebe na sua vivência clínica? Sim, principalmente em mulheres que fizeram parto normal, os músculos do assoalho pélvico podem enfraquecer, né? Principalmente em mulheres que tiveram parto normal. E, então, com o tempo, pode enfraquecer e isso é uma causa também de incontinência urinária em mulheres, né, nessa condição. E quanto mais vai passando o tempo, a mulher vem envelhecendo, então a tendência é enfraquecer mais a musculatura do assoalho pélvico, né? E aí pode agravar o problema com o passar dos anos também. A fisioterapia, então, surge como uma grande aliada nesse caso? É muito bom. Fisioterapia para o fortalecimento muscular do assoalho pélvico é um recurso muito bom. E agora falando, então, uma questão que é importante. Geralmente as pessoas consomem água no dia a dia, mas na hora de ir ao banheiro, às vezes adiam, né, doutor? Isso também pode trazer males ao corpo? Quais seriam eles? Então, a gente pede paciente que tenha que se hidratar bastante, de 30 a 40 ml por quilo por dia. Então, uma pessoa muito grande tem que tomar mais água do que uma pessoa menor. Que as pessoas generalizam, vão tomar 5 litros de água por dia. Também não é isso, você vai diluir muito a sua urina, né? Você tem um limite aí de 30 a 40 ml por quilo, porque você calcula pelo peso. Mas quem toma muito líquido e às vezes no trabalho, a questão às vezes está em viagem, tem que segurar a urina, se prejudica muito, porque a urina parada, ela é um meio de cultura. Então, muito tempo com a urina retida na bexiga, ela funciona como um meio de cultura. Então, a infecção é o primeiro vilão que ocorre. E a urina muito parada também, ela facilita os cristais urinários a cristalizarem, a se aderirem e formar cálculos. E sem dizer que, às vezes, a pessoa enche a bexiga tanto que ela perde a força de esvaziamento da bexiga, como se fosse um elástico. Você puxa o elástico a certo ponto, ele perde aquela pressão de voltar. Então a bexiga distende tanto que ela relaxa e entra em um quadro de retenção urinária, porque foi enchendo, e o músculo não tem mais força de urinar, ele perde a força. Aí você tem que fazer um cateterismo vesical, uma sondagem. Então ela se prejudica muito em vários sentidos, quando ela segura a urina por muito tempo. E quanto mais a pessoa faz isso, como o senhor deu o exemplo desse elástico, né, vai perdendo então até mesmo a resistência da bexiga, do músculo, pode-se assim dizer, de conseguir depois agir naturalmente? Sim, até para extrapolar um pouco para os homens, que acontece muito nos homens, da dificuldade de urinar por causa da próstata. Então, na próstata ela fica à frente da bexiga, onde passa a urina, e ela crescendo na hipertrofia, ela diminui o canal da urina. Então, o homem tem que emitir muita força do músculo detrusor, que é o músculo da bexiga, para ele vencer essa força da próstata. Então, ele vai retendo urina e fazendo esforço. Voluntariamente, ele tenta fazer a contração. Chega um ponto que o músculo da bexiga ele forma divertículos, ele forma uma camada de hipertrofia, de tanto fazer força, mas ele não consegue vencer a próstata. Claro que tem que procurar um urologista para fazer o tratamento medicamentoso ou cirúrgico. Mas muitos relutam, né? Não quer fazer exame de próstata, não quer fazer toque, não quer fazer prevenção. Então, eles ficam segurando a urina. Então, o homem é campeão de retenção urinária
porque eles seguram o máximo que podem, evita de ir ao médico no medo de submeter uma intervenção mais invasiva. E com isso prejudica o músculo da bexiga. Chega no final, ele não tem muita força de urinar, porque ele urina, vamos supor, 50 ml e está com 300 na bexiga, daí a pouco mais 50 ml chega e ele não vai conseguindo esvaziar, então vai entrando no sistema de retenção urinária. Interessante. E doutora, nesse caso da pessoa também segurar a hora de ir ao banheiro, a hora certa, isso pode causar também infecção urinária? Ah, exatamente. É isso que eu ia comentar mesmo, agora que estou lembrando, né? Falar em problema de próstata, quando a próstata tem uma hiperplasia e dificulta a passagem da urina, né? Então pode acontecer a retenção da urina e isso predispõe a infecções, né? No homem, no caso do homem. E até pode causar lesões renais também, por refluxo da urina. A urina fica retida e pode até acontecer um refluxo para o rim e isso lesa, né? Pode lesar os rins também, pode prejudicar. Um sinal para saber se está tudo bem é observar a cor da urina, doutora. Qual que é a cor ideal para a pessoa ficar atenta? É um amarelo clarinho. A pessoa que bebe pouca água, então a tendência é a urina ficar muito concentrada e fica escura, né? A tendência é isso. E se acontece dela estar muito escura, às vezes pode ser até sangue, né, na urina. Ela pode aparecer uma cor vermelha ou uma alaranjada. Pode ter presença de sangue. Se isso acontecer, é importante procurar um médico fazer exame, né, para detectar se tem presença de sangue na urina, né? E essa questão, doutor, de beber água para poder então encontrar essa cor esperada, né, de um tom mais claro, é realmente a solução ideal? Beber muita água de uma vez só ou tem que ser ao longo do dia? Qual é a recomendação? Esse é um erro que o pessoal comete mesmo, toma 2 litros de água de uma vez só, não adianta, né? O rim ele filtra num ritmo que ele precisa ser mantido, a estimulação dele. Então ele tem que fracionar esses 30, 40 ml pelos 24 horas dele. Então ele tem que diluir, até a hora que vai dormir pelo menos, né? Hora de deitar, não pode tomar de grande ingesta não. Porque às vezes a cor da urina tem muito a ver, para você pensar, não, mas eu estou urinando muito claro, então meu rim agora deve estar muito bom. E às vezes não é bem isso, né? Porque às vezes quando existe uma insuficiência renal, o rim não consegue excretar, eliminar as escórias, as substâncias que são de toxicidade para o organismo. Então às vezes o rim não elimina e a urina sai clarinha. Isso não é um sinal que o rim está bom. A urina clara tem que analisar. Claro que depende da ingesta do dia, da ingesta de líquido que ele tomou, mas quando é um paciente que já tem problemas renais, a urina mais cheia de elementos, mais amarelada, significa que o rim está depurando melhor. Claro que num dia frio, um dia que você tem pouca ingestão de líquido, a urina vai sair um pouco mais escura. Então, tem que analisar também com a temperatura, né, para verificar se aquilo exige uma indicação de avaliação médica ou não. Interessante. Daqui a pouco nós continuamos com a nossa entrevista. Aconteceu hoje à tarde uma homenagem a José Renato Bezerra de Melo. Ele doou livros de História da Arte para a Universidade Federal de Uberlândia. Veja na reportagem. O evento, promovido pela direção do Sistema de Bibliotecas, aconteceu no campus Santa Mônica da UFO. Alunos e representantes da reitoria marcaram presença. O homenageado José Renato Bezerra de Melo é engenheiro e mora em Juiz de Fora. A ideia de fazer a doação das obras para a UFO surgiu com a indicação de um amigo. Num evento social eu conheci o Paulo Assis lá. E o Paulo me falou da UFO. E eu estava no momento onde eu queria doar a minha coleção para uma biblioteca, para uma universidade. E o Paulo me falou muito bem da equipe, me falou muito bem de como a UFO poderia manter os meus livros catalogados, organizados, num ambiente, um ambiente seco, climatizado. Esses livros seriam perpetuados e o mais importante, a coleção ficaria toda junta. Eu até recebi ofertas, né, monetárias para vender a coleção, mas essa coleção seria partida, ela seria toda dividida e eu não queria. No total, são 2.000 livros relacionados à história da arte, moda e cinema. Como a arte é contextualizada, como a arte ela retrata o momento atual,
nada como você, através da arte, descobrir tudo que já foi feito através da história, para você entendê-la, modificá-la e perpetuá-la, se for preciso. Para o reitor da UFO, Walder Steffen Jr., as obras doadas são um patrimônio importante para a comunidade acadêmica e população de Uberlândia. Isso agrega um patrimônio cultural, um patrimônio histórico para a universidade, obras de consulta. Já fui informado aqui que existem algumas obras que fazem parte dessa coleção que não tem similar, apenas com colecionadores hoje. Portanto, uma coleção de muito valor e focada num tema de história da arte, que é um tema que chama o interesse de toda a comunidade, não apenas a comunidade universitária, mas a comunidade externa também, todos aqueles que têm interesse, né, nessa área tão importante. Eu não tive tempo, mas folhei algumas dessas obras, são obras de muito valor, de muito interesse. E a universidade sendo depositária dessa coleção, isso nos honra muito, porque significa que o doador viu na Universidade Federal de Uberlândia a instituição em condições de preservar aquilo que durante 20 anos ele colecionou. O Jornal da UFO vai para um rápido intervalo e daqui a pouco continuamos nosso bate-papo sobre como cuidar bem dos rins e da bexiga. Será que na véspera do fim de semana vai fazer frio? Confira as temperaturas na previsão do tempo. Uberlândia permanece mais quente ao longo do dia. A mínima pode chegar a 18 graus e a máxima a 28. Em Patos de Minas, a sexta-feira vai ser parcialmente nublada. Mínima de 13 graus e máxima de 25. Em Monte Carmelo, a previsão também é de nebulosidade ao longo do dia. Temperaturas ficam entre 16 e 30 graus. Em Ituiutaba, o céu fica coberto por nuvens e à noite pode haver pancadas de chuva. Mínima de 20 e máxima de 34 graus. Sexta-feira com dia nublado em Coromandel e possibilidade de chuva. A mínima é 16 e a máxima 28 graus. E agora é hora de ver as dúvidas do público. A estudante do curso de Letras Português, Maria Luísa, enviou uma pergunta. Confira. Eu queria saber se a quantidade de água que a gente ingere tem alguma relação direta com problemas urinários, pedra nos rins, esse tipo de coisa. Doutora Daí? É verdade, a pergunta é pertinente, né? A gente estávamos discutindo sobre isso. Precisamos ter um limite de mínimo e máximo de tomar essa água, né?
talvez não preocupar muito com o máximo, mas pelo menos com menos de 30 a 40 ml por quilo por dia. E não ingerir essa água de uma vez só, né? Ingerir durante o período que ela estiver em vigília, né? Então isso faz com que o rim trabalhe numa filtração fisiológica, né? Para controlar a pressão, para eliminar as escórias, para fazer a função dele naturalmente. E para as pessoas que às vezes têm aquela dificuldade de beber água, doutor, e substitui por um suco, é ideal ou não? Tem que tentar se esforçar para beber água? Se o suco for natural, a gente está endossando essa permissão, né? O problema é que o pessoal vai muito para refrigerante, vai para cerveja, né? Quando os pacientes, eu indico que você tem que tomar muito líquido porque você está com cálculo urinário. Ele fala assim, doutor, mas pode deixar, vou tomar muita cerveja. Eu falo, não, não é essa medicação, não. É água mesmo, é líquido mesmo, coisas naturais, né? Água de coco, isso você tem os eletrólitos todos numa fase bem balanceada, né? Então, usar coisas mais naturais, evita os refrigerantes. Ok, então fica a dica. Doutora Tereza, a próxima pergunta é para você. O Gustavo Delatim enviou para a nossa redação, ele é estudante do curso de Engenharia Química. A pergunta é, existe uma ingestão de sal recomendada para evitar pedra nos rins? Na verdade, para se evitar pedra nos rins, o mais importante é a ingestão de água, né? O sal não é recomendável que a pessoa, que a gente ingira muita quantidade por dia, em torno, assim, em média 4 gramas por dia, né? Mas se as pessoas ingerirem muita quantidade de sal, tem o risco de hipertensão arterial também, né? Mas o mais importante para evitar pedra nos rins é ingerir a quantidade ideal de água, 2 litros, 3 litros por dia, porque estimula o funcionamento dos rins, né? E tem pessoas que têm mais tendência a formar cristais, né, de cálcio ou de ácido úrico. E se toma bastante água, a quantidade recomendável, então os rins funcionam bem e é como se fizesse uma lavagem, né? E isso evita a formação desses cristais. Falando na formação desses cristais, como que eles surgem? É apenas resultado de uma má alimentação? Há fatores genéticos envolvidos? Uhum. A alimentação, pelos estudos mais atuais, não é o fator mais importante. Na verdade, é muito relacionado assim, com a ingestão de água mesmo. A tendência, quando a pessoa ingere muito pouca água, é forma mais esses cristais, né? Doutora, fizeram alguns trabalhos sobre o citrato, sobre algumas substâncias, o magnésio, que às vezes as pessoas não produzem essa substância que seria antiagregação de cristais, né? Então hoje, às vezes a gente tem algumas fórmulas que tentam ainda repor citrato, umas fórmulas ainda muito tradicionais que ajudam alguns pacientes, por exemplo, paciente que tem cálculo de ácido úrico, né? Esse é um cálculo bom de tratar, porque ele, você sabe que a origem dele é da carne, do feijão, das proteínas, né? E a gente consegue, às vezes, fazer uma dieta muito boa, direcionada para esse tipo de cálculo de ácido úrico. E a gente adiciona a alcalinização da urina. Então, usa o bicarbonato, uma fórmula até caseira mesmo, né? Adiciona uma colher de chá de bicarbonato no litro d'água e ela toma aquilo durante o dia. E essas pessoas normalmente param de ter cálculo de ácido úrico. Não quer dizer que elas vão prevenir os outros de oxalato, de fosfato e outras origens, né? Mas são 10% dos cálculos, então é uma quantidade que a gente ajuda muitos pacientes com a dieta. A maioria, como a doutora falou, a gente não tem muito sucesso com a dieta, como os demais, a não ser pela ingesta hídrica mesmo, né? Quando acontece casos de pessoa que tem erro de metabolismo, né? Assim, hipercalciúria, né? Distúrbio de metabolismo do ácido úrico, às vezes isso pode também contribuir, né, para formar mais cálculos. Ok. Agora nós vamos para um comentário que é do administrador José Maria. Olha só o que ele contou para a nossa equipe. Você já teve algum tipo de problema, alguma doença no sistema urinário? Não. Por enquanto, graças a Deus, nunca tive. E como é que é o seu hábito de tomar água? Você mantém esse hábito? Você se esquece de vez em quando? Como que é? Não, normalmente eu tomo água de manhã, à tarde, à noite, em todos os momentos, justamente para prevenir, porque eu sei que tive já amigos com um problema e é triste. É isso aí, prevenção é o melhor remédio, né, doutor?
O homem tem um problema de... Eu falo muito do homem que ele tem que ter um limite de tomar água, porque a gente sempre indica muito, mas tem pacientes, os homens, depois dos 40, 50 anos, têm dificuldade por problema de urinar muito à noite. Eles têm uma noctúria muito grande, urina demais à noite. Então, ele tem que diminuir a restrição. É até um contrassenso de falar que tem que diminuir a água, mas diminuir a ingesta depois das 22 horas, porque senão ele vai levantar à noite e a mulher vai brigar com ele, porque a próstata dele faz com que ele retenha o líquido e tenha que urinar demais à noite. Então fica essa dica bem importante, né? Para ter uma boa noite de sono. Sim. E doutor, explica para a gente, existe a síndrome da bexiga dolorosa, é isso mesmo? Existe a síndrome da bexiga dolorosa. O senhor quer falar, deve ter mais experiência. Porque eu sinto assim, a gente que cuida muito dessa região, os doutores enviam para a gente cuidar. Porque é uma situação muito difícil da gente dar um diagnóstico preciso, né? O que que faz essa bexiga doer? Porque começa a encher a bexiga, começa a ter dor. E às vezes chega uma urgência para urinar, a paciente não consegue ir ao banheiro, a hora que começa a abrir a porta da casa já libera a bexiga. Então a bexiga às vezes hiperreflexa, hiperativa, né? Que tem uma contração muito grande, uma dificuldade às vezes de extensão, ou às vezes o volume da bexiga, ela não consegue ter um volume bom, tem uma pequena capacidade. Existem alguns exames para a gente chegar num consenso dessa bexiga dolorosa. Para o endoscopista, para as gastrites, tem uma endoscopia digestiva. Para nós, urologistas, temos uma endoscopia via urinária, que a gente chama de cistoscopia. Com essa endoscopia, a gente tem uma câmara interna que vê o revestimento da bexiga. Se tem inflamações, tem áreas de cistite, áreas de hipertrofia, áreas tumorais, tudo é visto por essa câmara. E a partir daí, a gente faz uma biópsia para ver se essa tipo de célula está sugerindo que tem muitos estiócitos, tem muitas células que são condizentes com processos inflamatórios intrínsecos, chamada cistite intersticial. É mais comum que se tem, hoje precisa até usar vacinas na bexiga para poder acalmar essa bexiga, que ela trabalha muito, ela é muito hiperativa. Tem exames próprios chamados urodinâmica, quando a gente coloca um cateter na bexiga, liga no computador, enche a bexiga, pede a paciente para fazer as manobras de esvaziamento, de segurar. Então, com isso, você avalia se ela tem hiperatividade junto. Então, precisa de uma propedêutica, assim, exames específicos para a gente analisar qual o grau dessa bexiga dolorosa. E a partir daí, você tem medicamentos para relaxar a bexiga, para tirar a hipercontratilidade ou para melhorar o esvaziamento. E isso parte, às vezes, da necessidade de realizar uma biópsia da bexiga. Certo. Doutora Tereza, na sua vivência clínica, quando a pessoa tem infecção urinária, geralmente quando ela chega no consultório, quais são as principais reclamações, os sintomas que essas pessoas apresentam? Dor para urinar, dor no canal da urina, a polaciúria, que é o aumento de frequência urinária, a pessoa urina pouquinho e várias vezes ao dia, né? Então, é basicamente isso, a dor, a polaciúria, né? São os principais sintomas que a pessoa apresenta. Tem uns casos que a pessoa tem febre, tem umas situações que a pessoa apresenta febre, não descobre a causa, às vezes acontece. Mais em diabéticos, né? E não está com dor para urinar, mas quando vai fazer exame de urina, vê que está com infecção. Doutora, achei que isso é importante, você comentou. A infecção urinária baixa, que a gente chama, cistite, é muito simples de tratar, trata com dose única, né? Hoje tem medicamento que você trata com dose única e resolve as infecções de trato urinário baixo. Mas como a doutora comentou, tem situações que essa infecção sobe ao rim, aí já é uma pielonefrite, né? Aí um grau de, às vezes, de internação, a maioria dos casos que tem pielonefrite, porque acometeu o rim, a infecção subiu para o rim, e ou ela veio de outra forma, hematogenicamente, atingiu o rim. Mas nesse caso, a gravidade é séria, precisa cuidar muito com antibióticos de largo espectro e às vezes até a nível de internação, porque tendo febre, corre o risco de você ter lesões renais, às vezes, de grande impacto. Ok. Felizmente, nosso tempo chegou ao fim. Doutora Tereza, doutora Daí, muito obrigada pela participação no Jornal da UFO. Obrigado. Que agradeço. O Jornal da UFO, então, termina por aqui. Acompanhe agora informações sobre o Estado no Jornal Minas, segunda edição. Uma ótima noite para você e até amanhã.